e pai como que também. Nunca ganhei meio ano. E tu com muito irmão. Para a Mariana. E tu não com muito irmão. That one sent some you. Aí laguei no dito e não me faltou. Uai. Dito mo ay log in yung account mo, oh. Oy. Naalala mo pa yung password mo dyan? Thank you.